Então lá, nesta aula de hoje nós vamos falar de divisões rítmicas. Nós vamos falar tanto da colcheia, certo? Da semicolcheia, também tercina e sextina. Aqui eu vou utilizar o exemplo da pentatônica saindo do quinto grau da escala, seria começando pela nota Mi, que é a quinta de Lá. Tranquilo? Então aqui eu tenho 12, 15, 12, 15, 12, 14, 12, 14, 13, 15 e 12, 15. Certo? Quando você tem essa pentatônica, interessante você estudar palhetada alternada. Baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima. E assim por diante. Para você estudar com mais destreza, é aconselhável você utilizar poucos elementos. Vamos utilizar apenas aqui o meio dessa pentatônica, sendo 12, 14, 12, 14. Certo? Então, vou lhe dar as dicas sobre o backing track. Então lá, a primeira divisão rítmica será na célula do metrônomo, que seria nesse andamento, ó. Ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui, cada batida, certo? Está tocando uma nota. Lá. Muito interessante você estudar as escalas nesse andamento, ó. Certo? Tranquilo? Agora, cada batida aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Nós vamos colocar duas notas. Ficará dessa forma. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ou seja, cada batida eu coloco duas notas. Seria uma colcheia, certo? A escala toda, veja. Tranquilo? Então é interessante que você estude os cinco formatos da pentatônica nessa pegada, certo? A tercina seria cada batida três notas, certo? Então você tem aqui o movimento lá, ó, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, e assim por diante, ó. Veja lá, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. É muito importante que você estude essas divisões rítmicas. A última que nós fizemos é tercinado. Cada batida, três notas. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. E assim por diante, certo? Como eu mencionei, é interessante você tocar todas essas escalas pentatônicas. A próxima seria a semicolcheia. Cada batida, quatro notas. Um, dois, três, quatro. Porém, essas quatro notas em um tempo. Ficando, ó, um, dois, três, quatro. O tempo forte está aqui, ó, na cabeça do metrônomo, ó. Certo? Agora vamos juntamente com o backing track. Então aqui, já com o backing track, cada batida nós vamos trabalhar com quatro notas. Vou utilizar o meio da pentatônica novamente, 12, 14, 12, 14. Beleza? Então vamos nessa. Agora, a sua escala completa. Quando você estiver improvisando, você vai escolher a divisão rítmica. Então veja, vou improvisar um pouco na pentatônica e utilizar um fragmento em semicolcheia. Só no improviso na pentatônica. Olá. Aqui eu utilizei semicolcheia. A semicolcheia. Tercina. É interessante colocar isso na improvisação, né? Olha a tercina de novo. Semicolcheia.
Agora vamos à escala diatônica com 7 notas. Quando nós temos uma escala, vamos pegar aqui como exemplo de Dó. Certo? Então seria Dó maior no shape de Dó. Tranquilo? Aqui também nós vamos trabalhar com qualquer divisão rítmica, sendo lá cada batida 4 notas. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, né? Certo? Agora veja com o backing track conforme eu vou mudando as divisões, certo? Então lá, agora tocando a escala diatônica. Então vamos lá. Cada batida uma nota. Certo? Agora cada batida duas notas. Cada batida, três notas. Certo? Seria 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Certo? Olha a batida lá. Aqui eu tenho três notas, certo? Ó, 1, 2, 3. Cada batida, três. Ó. Pode ficar mais fácil uma digitação 3 notas por corda. Então vamos nessa. Em uma digitação 3 notas por corda, com certeza a sua visualização e o seu jeito de tocar será muito mais simples. Vou pegar aqui a escala de Dó maior 3 notas por corda, começando aqui da casa número 8. Pois essa divisão rítmica fica muito mais fácil, certo? Então cada batida, ó, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Agora veja com o backing track. Então lá, agora juntamente com o backing track, digitação 3 notas por corda na tercina. Interessante você tocar no tempo do que tocar rápido fora do tempo. Então veja lá, improviso com a penta. Agora tercinado, veja. Semicolcheia na penta. Então imagine, você pode criar situações aqui, ó. Tercinado. Tercinado. Semicolcheia. Aqui, mesmo sendo digitação 3 notas, agora eu fiz semicolcheia. Cada batida 4 notas, ó. Batida 4 notas. Tranquilo? Neste andamento do backing track, às vezes acaba sendo mais complexo você tocar em sextinas, certo? E cada batida seriam 6 notas. Ao invés, é o dobro, né, da tercina, pois a tercina é dessa forma. Metrônomo rolando. 1, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2. Agora, a tercina, cada batida do metrônomo seria 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? Como o metrônomo é um pouco mais rápido, fica bem mais complexo. Mas veja o exemplo. Então lá, a célula forte, né, desse metrônomo seria assim, ó. 1, 2, 3, 4, tá, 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 tá. Então o tempo sempre aqui no dedo 1. Vou tocar 6 notas. E note que meu dedo sempre, o tempo forte é aqui, ó. Veja lá. Ó, 1, 2, 3.
mais complexo, né? Essa é a velocidade da sextina. Agora, lá. Certo? Então, estude todos esses elementos. Vamos fazer um resumo? Agora nós vamos fazer da seguinte forma. Eu vou tocar cada batida uma nota, a escala toda, depois cada batida duas notas, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, depois tercina, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, depois semicolcheia, cada batida quatro notas, e por último a sextina, cada batida seis notas. Então, acompanhe o exemplo no backing track. Então vamos nessa, vamos começar aqui os exemplos tocando cada batida uma nota, beleza? Então veja lá. Certo? Agora cada batida duas notas. Vamos nessa. Certo? Agora cada batida seriam três notas na tercina. Mais uma vez. Agora nós vamos trabalhar com a semicolcheia, cada batida quatro notas. Veja lá. Ó, um, dois, três, quatro. Separar só a sextina, beleza? Então vamos nessa. Ficando ali, ó. Só a corda 6 e 5. 4 e 3. 2 e 1. Outra ideia para você estudar a sextina é com ligados, onde eu faço da seguinte forma. Puxa, vai e volta, certo? Então, 13, 10, 12, 13, 12, 10. Seriam seis notas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora veja, juntamente com o backing track. Então vamos lá, cada batida seis notas. É o tempo forte lá. Certo? Então, por cordas. Mais uma vez. Então é isso aí.